falar. Vai ficar guardando segredo. Pô, eu tô contando os dias, cara. Eu até já perdi a conta. Me fala logo. Nossa! Será que é verdade mesmo? Isso só pode ser fofoca. E aí, beleza? É isso mesmo. Pode acreditar, cara. Falta pouco. Então, gente, eu queria saber qual a opinião de vocês pra gente finalmente voltar com essa profissa. Legal. Tô com saudade já. E a gente pode fazer ele online, né? Nessa pegada de live e tudo mais. O que você acha, Everson? Eu não vi a hora do Ex Profissa voltar. Entusiasmadíssimo. E aí, jovem, quanto tempo? Tudo bem? Quer uma excelente dica do que você fazer aí durante a quarentena? Presta atenção que essa é 10. O Ex Profissa voltou. E voltou cheinho de novidades. Eu gosto quando o entrevistado fala da carreira, de como tudo começou. Eu assisto todos os episódios. E você, gosta de qual par? E você quer ficar ligado em tudo que tá acontecendo de novidade no mundo do trabalho? Então, acompanhe a quarta temporada neste mês no YouTube, canal Ex Profissional. Espero você lá. É isso mesmo. O Ex Profissa continua inspirando carreiras com histórias de profissionais de sucesso. Só no Ex Profissa você confere as trajetórias e os desafios profissionais vividos por pessoas que são apaixonadas pelo que fazem. E vem famoso por aí de novo. Ah, mas não é só isso. Também vamos mostrar como os profissionais estão criando soluções inovadoras em suas carreiras para enfrentar a crise causada pela pandemia da Covid-19. Há 2 anos, o Ex Profissa é referência na vida de adolescentes e jovens na escolha de caminhos e carreiras. Ao longo desse período, foram 37 profissionais de sucesso com dicas incríveis para o primeiro emprego. Se você perdeu as temporadas anteriores ou quer rever aquela entrevista marcante, não perca mais tempo. Fique por dentro dos desafios de cada profissão. Acompanhe nossas mídias sociais e se inscreva aqui no canal. Tem episódio novo toda quinzena para você. E não esqueçam, cada episódio da série a gente faz com muito carinho, pensando em ajudar vocês, nossos adolescentes e jovens, a como escolher uma profissão. Não dá para perder. Anota aí, em junho, o Ex Profissa tá de volta.